A Prefeitura de Ribeirão Preto ataca os vereadores que votaram contra as obras do PAC. Mas a licitação continha graves erros, tanto que foi suspensa pelo Tribunal de Contas. Na última semana, a prefeita Darcy Vera atacou os vereadores oposicionistas por conta das obras do PAC 2. Uma das manifestações foi através de rede social. Ela explica por que as obras ainda não foram realizadas. Em um dos trechos, diz que os vereadores contrários, que votaram não, ingressaram com uma ação para impedir a licitação e, assim, impossibilitaram a realização no prazo estabelecido e concretizado. A prefeitura está abrindo a segunda licitação para que as obras sejam realizadas e espera que os vereadores apoiem desta vez. Mas não foram exatamente os parlamentares que impediram as obras. No início do ano, o Tribunal de Contas do Estado suspendeu as licitações do PAC, depois que os vereadores de oposição apontaram 12 irregularidades no documento. Tudo fundamentado por relatório jurídico. Atacar a Câmara é querer jogar a culpa pela incompetência da Prefeitura em se fazer um edital, né, sobre outrem. Simplesmente os vereadores cumpriram o papel deles. Votaram contrário ao projeto porque encontraram vários defeitos no projeto. Como o projeto foi aprovado pela base governista, eles foram ao Tribunal de Contas como agentes fiscalizadores e denunciadores das irregularidades e o Tribunal de Contas suspendeu a licitação. Além disso, Ribeirão não pode contar com o dinheiro do PAC. Ele pode ser suspenso pela União este ano. O governo federal anunciou que toda a obra do Programa de Aceleração do Crescimento, com menos de 70% de conclusão, haverá um contingenciamento, que é a suspensão dos recursos aprovados na Lei Orçamentária Anual. Recentemente nós tivemos a fala do ministro Levy, né, que as verbas estão sendo bloqueadas. Novos projetos não vão ser implementados. Então nós temos o caso aqui em Ribeirão Preto, que várias obras estão abaixo desse índice proposto pelo ministro. Então nós vamos realmente ter alguns problemas que vai dificultar, inclusive, a questão da mobilidade social aqui em Ribeirão Preto. A aprovação do empréstimo do PAC aconteceu em 2013, no valor de 310 milhões de reais. Com a soma dos juros, no final das contas, a cidade vai contrair uma dívida de mais de 1 bilhão de reais. Mas, assim como em outras obras, especialistas temem que, mesmo que saia este dinheiro, ele seja desviado. O Hospital Santa Lídia, temos o posto da rua Cuiabá fechado há mais de 6 meses, temos o dinheiro do IPM, que foi resgatado e teve que ser devolvido quase 20 milhões de reais a mais, né? Temos as ruas todas esburacadas, o sistema de saúde que não funciona, tudo errado. Então, o que falta na Prefeitura de Ribeirão Preto é competência. A questão do calçadão aqui de Ribeirão Preto. Nós estamos com essa obra desde 2012, abril de 2012. Nós estamos em agosto de 2015 e até agora essa obra ainda não foi concluída. Mas o que será que acontece? Então, quer dizer, é falta de planejamento, é falta de gestão. E aí eu posso até dizer o seguinte, o que evidencia uma situação dessa? O PAC, para nós, ele não representa um plano de aceleração do crescimento, e sim um plano de aceleração da corrupção. Renata Carvalho, para o Jornal da Clube. Em nota, a Prefeitura afirmou que após o anúncio do corte de verbas pelo governo federal, a prefeita Darcy Vera se reuniu com o ministro Gilberto Kassab, que assegurou a execução das obras aprovadas para Ribeirão Preto. Cláudia Prates traz mais informações. Cláudia. Pussi, vamos conversar agora com o cientista político José Elias Domingos. A disputa entre situação e oposição revela o quê? Boa tarde. Boa tarde. No sistema democrático, a disputa entre aqueles que detêm o poder e aqueles que têm o papel de contrabalancear esse poder, ela é saudável. Se Ribeirão Preto tivesse muito mais esse jogo de disputa política saudável, não tranca-pauta, entre situação e oposição, a gente teria uma cidade muito melhor administrada. Essa disputa tem interesses em confundir o eleitor e não explicar nada para o cidadão? Na realidade, é curioso, porque se a gente for perguntar para as pessoas na rua, a grande maioria dos cidadãos hoje não sabe sequer quem que é da oposição, quem que é da situação. Muitas pessoas não conseguem atrelar, por exemplo, vereadores que sustentam a prefeitura com uma base de situação. Ainda isso é muito pouco claro para Ribeirão Preto e para os seus cidadãos. A administração erra ao não explicar o que é o dinheiro do PAC e quais dívidas vai deixar para frente? De certa forma, sim, a prefeitura tem o dever de prestar esclarecimentos. Não precisa, por exemplo, a promotoria ter uma audiência pública para poder, uma ação civil pública, para poder contestar uma licitação que foi meio suspeita, relacionada à falta de transparência, à falta de publicidade. Se a prefeitura investe tanto em redes sociais, em comunicação, por que não divulgar esses atos? Por que não reconhecer os seus erros, né?
E usar essas redes sociais para estabelecer o debate revela falta de politização para temas importantes na cidade? A gente vive a era da informação, a era do aperfeiçoamento das tecnologias de informação e comunicação. Então, se essas ferramentas, como a rede social, ela for utilizada de uma forma legal, uma forma transparente, ela é muito bem-vinda. O que a gente vê muitas vezes é o político instrumentalizando as redes sociais para benefício próprio e muitas vezes enganar o eleitor. E isso é perigoso. Certo, muito obrigada pela sua participação aqui no Jornal da Clube. E daqui a pouco eu volto para falar que após o ataque ao carro forte em Mococa, funcionários da Protege fazem manifestação. Pussi. Obrigado.